Abre dos horas, ¿no? Hola, que voy a entrar. ¡Ah, te juro que no hice nada! Veja o movimento. Veja o movimento. Veja o movimento. Extração à espera. Marcar ZA para extração. Contato. Matei.
snipers, né? Ah, parei. Em cima. Em torre. Em cima. Aí. Movimentação! São dois caras aqui. Tô a posse. Sniper na torre. Inimigo chegando na. Oh, é um, Beto, é um. É sniper na torre. Ah, não. Entra aqui, entra aqui. Entra aí. Em cima. Entra. Tô indo. São dois caras aqui. Calma aí, aguenta aí. Helicóptero hostil carregando de quem? Quero ver ele no chão. Nossa, tem um a 40 metros aqui de mim. Droga. Faça o depósito.
Alô? Abortaram o contrato. Acabou. Vai no chat, vai no chat. Pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Tem sniper. Tem gente aqui, tem gente aqui. Tem. Em cima. Meu. Calma. Foi. Tá lá pra cima, tá? Vou depositar. Um derrubado. Tá bem? Tá. Vem aqui. Vai pro depósito. Onde é aqui? Baixo o calibre. Tem um, não. Esperando o helicóptero, dessa pressão aí. Tem um. Vai. Boa. Chegando na área. Boa. Tá seguindo alguém. Chegando na área. Olho no céu. Mais um chegando, tem mais um chegando. Aí, de trás. Ah. Matei. Boa. É o que tá de boa. Trinta metros aqui, ó. Vai? São três. Quatro. Nossa, trava, puta madre.
Tem um ataque aéreo, Muito dinheiro, velho. Meu Deus. Me ajuda. Ah, muita gente. Boa. Onde eu vou?